Parabéns pra você nessa data querida. Essa música rendeu 2 milhões ao ano ao Warner, chegando no Brasil pela Rádio Tupi em um dos concursos aí, né? E ela ficou famosíssima. Porém, ficou muito mais famosa quando juntaram as duas frases, que é parabéns para você e a tal da Rá-Tim-Bum, porque assim ele aceitaria os termos satânicos. Se você não sabia, agora sabe. Rá-Tim-Bum significa amaldiçoo você. Aí você canta no final, e essa música ficou famosíssima depois. Aí rendeu, por isso que o Warner recebe as famílias, os familiares dele, né, agora, é perpétuo, 2 milhões ao ano pelo ECAD. Então, vocês agora sabem que Rá-Tim-Bum, Umbu, tudo tem a ver com aquele cara lá. Beleza? Então, não cante essa parte Rá-Tim-Bum depois do parabéns, tá bom? Então, você tem que ser um cristão que já de oração para falar essa palavra, porque quando vai falar essa palavra, é para exortar os outros, dizer nós. Quando falamos, é para ensinar você que não deve falar. Então, a gente já está em oração, a gente fala. Agora, você não. Você está falando, eu amaldiçoo, até sem saber, e vai amaldiçoando, falando. Nós é exortando, porque falamos em oração. É muito diferente. Beleza, agora você já sabe o que significa essa frase. Então, o Armin recebeu muito através disso aí. Se foi pacto, não sabemos. O que sabemos é que ele aceitou os termos de fazer essa parte. E com isso, deu nisso, né? Ficou famoso, porém, amaldiçoando os outros.